teclas. Eita, sucesso. Venha! Venha, sucesso, pessoal! Venha! Entre ser seu amigo e não ser nada, prefiro ser nada. Como é que eu vou guardar esse amor que eu tenho aqui? Me fala, como é que eu vou pegar na sua mão e não poder te levar pra casa? Ficar assim, assim que é tudo a tua boca e não poder beijá-la. Se um dia você me chamar pra conversar debaixo de uma árvore e contar que se apaixonou por alguém, esse dia aí, justamente esse dia, eu não quero que aconteça. Então só amizade, esqueça. Segura assim, ó. E toda vez que você me disser oi, eu vou responder só oi, e o meu peito gritando te amo. Mas toda vez que você me dizer oi, eu vou responder só oi, e o meu peito gritando te amo. Pra cima, né? Vai, meu parceiro dos olhos, dona Laura. Aí, Santarém, melhor social. Parceiro baiano, emissora da Bota. Dia 3 de agosto, em Comparável, legal. Emissora da Bota. Segura aí. Não preciso ser seu amigo e não ser nada, prefiro ser nada. Como é que eu vou guardar esse amor que eu tenho aqui? Me fala, como é que eu vou pegar na sua mão e não poder te levar pra casa? Ficar assim, assim dentro da tua boca e não poder beijá-la. Se um dia você me chamar pra conversar debaixo de uma árvore e contar que se apaixonou por alguém, esse dia aí, justamente esse dia, eu não quero que aconteça. Então só amizade, esqueça. Segura assim, ó. Mas toda vez que você me disser oi, eu vou responder só oi, e o meu peito gritando te amo. Mas toda vez que você me disser oi, eu vou responder só oi, e o meu peito gritando te amo. Mas toda vez que você me disser oi, eu vou responder só oi, e o meu peito gritando te amo. Pra cima! Sucesso bom! Vai! Eita pressão! O parceiro Romário das teclas. Diretamente de Coxal, São Paulo, legal.